Eu, Murilo, aceito você, Aline. Eu, Aline, aceito você, Murilo. Como minha esposa legítima para amar e prezar. Como meu marido legítimo para amar, prezar e respeitar profundamente. Em harmonia com a lei divina. Conforme especificado nas escrituras sagradas para as esposas cristãs. Pelo tempo que ambos vivemos juntos na terra. Segundo o que foi estabelecido por Deus para o casamento. Tired to rage.